Agora nem eu nem tu, filho. Nem eu nem tu, tá algemando sem motivo. Agora já algemou o menor, agora tá me algemando. Ô, 5831 Carioca, vai até. jogar lá na Lapa Roleplay, conhece? Calma aí, deixa eu puxar aqui. Me pega na H aí, oficial. Não desalgema ele não, que ele tá algemando todo mundo sem motivo. Já tem até clipe dele aqui. Já tem clipe já, boy. Já tem clipe já, boy. Pega na H aí, ô Chico. Cara, não sei se percebeu, mas ninguém ligou pra você. Calma aí, Tático. Calma aí que essa viatura aí tá molhada. Tá moiado isso aí? Molhado, tá molhado. Ah, não, sem erro, sem erro. Tá No pain, no molhado, gain. Bora. neguinho. Oi, aquela de rota ali, meu sonho é entrar na rota. Calma aí, ô. Ô, Bilão, me desalgema aí, por favor. Vou lá Policial subir, da tá? rota que tá Vou zaralhando subir. aqui. Eu tô zaralhando, tem um clipe teu aqui, tô algemando todo mundo aqui, pô. E quitou e ameaçou falando que ia Eu não tô matar conseguindo, nós. eu não consegui soltar ele aqui, me desalgema aqui, ô, Tati. Bora. Pera aí, entra aí. Vou subir lá, tá? Vou subir lá. Sobe, vai subir parede, Spider-Man. Ô, Rocan, consegue me desalgemar pra eu soltar Não o desalgema, policial ele que aqui? tá algemando geral sem motivo. Ele que tá algemando? Me Aham, desalgema ele aqui, que tá ô. algemando. Eu não tô conseguindo soltar o policial da rota, hein. Me pega na H aqui, viado. Me pega na H. E deixa ele Eu quero te algemado. soltar, Aqui, cara, o eu quero menor te aqui tem soltar, um... irmão. Para de gritar aí, cara. Quem que tá pedindo pra desalgemar? É o do Tático aqui. É eu aqui, ó, que tô com a mão levantada. Esse do Você já tá cabelo... desalgemado, né, ô animal? Esse do cabelo verde aí tá algemando geral sem motivo. Dá H aí Desalgema pra aí, me Rocan, pegar. me desalgema aí, o Coronel Felício aqui, Ô, da por Rocan, gentileza. da Rocan. Vem com nós lá no... Aí, brigadão aí. Vou de Rocan mesmo. Fechou, tamo junto. Ô, me desalgema aí, ô policial. Aí, valeu. Assim. Não, tu não vai ficar desalgemado. Não vai. Não vou. Pronto aqui, pai. Opa, tá zaralhando aí, consegue me desalgemar aí? Eu tô zaralhando, é tu que tá zaralhando. Tu tá vindo me algemar falando que vai me Quem que tá matar. algemando polícia, irmão? Você, eu tenho o clipe aqui, eu clipei duas vezes é. já. Me desalgema aí, ô policial, por favor, tá me algemando aqui, cara. Se quiser eu te mando o clipe lá, ô Bruno. Ô Bruce. Eu te mando lá o clipe. Pô, como é... Se o cara tá falando, porra, como é que eu vou ter que desalgemar, pai? É, Eu você tenho viu? clipe, Quem que ele eu tenho algemou? clipe. Quem que ele me algemou? Tem que chamar o corregedor, pai. Ó, o ID dele, esse ID aí, desse CPF dele aí, mano. Meu ID é mó baixo, sou cargo alto aqui, tá de sacanagem comigo. Cargo alto o quê? Ele tá zaralhando aqui, cara. Ô, Cabo Eu- Pereira, vai trocar seu tirinho lá no seu RJ lá, vai, mano. Ô Não enche o Bruce, saco, não. Bruce. Chora. Eu te mando o clipe lá, mano. Me passa teu Discord aí que eu vou te mandar o clipe. É, Discord, cadê a imersão, pai, do roleplay? Anti-roleplay o que você tá fazendo, pô. Você é fã do Matheus Bezerra, pai? Entregue. É, ele acha. Algum corregedor? Vai, saca a bireta aí. Mano, se você me soltar, eu te solto, mano. Melhor forma, Você me cara. solta mesmo? Você me solta mesmo? Me solta. Vou soltar, calma aí. Me solta, senão eu vou subir clipe e tu vai acabar sendo banido. Porque, tipo, tu tá pegando na H, tá algemando um monte de gente Ô, aqui. Bilão, consegue me desalgemar aqui? Calma aí, não desalgema nada. Calma O aí. que tá Me pega na H acontecendo aí, aí, rapaz? Esse cara da rota tá Só- zaralhando aí. Não, viu? Sai daí, só sai de perto Já dele. chamou a corretoria já? Vou chamar, já chamei. Mano, esse do Almira, cabelo Ô, Piá, verde tem que um tá algemando chimarrão todo aí pra mundo aqui. nós? Já algemou eu e outro menor duas vezes e falou que quando ele voltasse agora ele ia matar nós. Por isso que eu tô algemando ele toda hora. Almira, Joe. Joe? Não desalgema. Ô, Que Piá. deu, senhores? Ah, é o Billy da rota aí, Online tá aí, de sacanagem comigo aí, mano. Uma rota e um rosto. O que ele fez? Ah, tá me algemando aí, mano. O cara aí, tá na maior zaralho esse cara aí. Chamei corregedor. Você não o tem o da corregedor vai ver, corregedoria cara. aí? Não, viado, ele que tá algemando aqui e tá segurando na H. É, olha o linguajar do cara, chamando o policial de viado aí. Nem conheço esse cara. Olha o ID dele, parece um CPF, mano. Tem algum corregedor online? Não tem, mano. Na cidade não tem corregedor não agora. Porra, cara. É, online não tem. Eu acho que só vai ter offline meu pai aí, o Cabo Bruce, Gustavo, hein.
Cara, se tiver clipe, solto. Vai lá na. Não, eu já mandei já pra staff já, mano. Esse cara tá me É. algemando, a marcação comigo. Ele quer um autógrafo. Eu vou só não tô subir sabendo também, pedir. mano. Eu tenho 2 clipes dele aqui, Velho, ó. então Chamando vai- eu e outro menor. Então É, vai. o policial tá de pode barba, mano. O cara tá achando que é o quê? Que ele é Cada um Nile se libera designer? e vocês vejam com o staff ou qualquer outra merda lá, cara. Solta o cara aí Só você e vai, solte aí e e já vai era, lá. velho. Tá desalgemado aí, Me velho? desalgema aí, me. Só deixa eu algemar pra desalgemar, calma aí. Pô, valeu. Aí, foi? Foi. TK tem pilão. Me desalgema aí, me desalgema. Mano, Ô, segura aí. eu vou subir lá, viado. Eu tenho 2 clipes. Pera. Tá vendo esse aí que segurou? Aham, ele tá segurando e É tá o algemando. famoso cabuloso. O mesmo aí tava matando todas as equipes aí. Então, mano, e Uma ele hora tá algemando atrás, dentro da DP e tá e já falando tem que. clipe subindo dele, tá? Oi? Já tem clipe subindo dele, sobe mais um aí. Se tu clipou, Ele- sobe ele lá, tá já. algemando Uma hora e ele tá já ameaçando. foi. Eu mesmo já foi um já. O mesmo tá ameaçando que vai matar e tá algemando e segurando na garra. pô. Aí chegou uns amiguinhos ele- dele ali e tá me Ele jogando no matou carro pra 5 querer me vezes, matar. pô. Ele aí, ó. Eu vou matar ele. Não, fica esperto com ele. Ô, Billy. Oi. Fica esperto com o clica lá cara e lança lá. que acabou de sair aí de cabelo verde, que o mesmo tá matando todos os polícia aí, tá? O mesmo tá fazendo uma zaralho. Aquele cara que mata todo mundo. Oi? Ah, eu tô clipando até agora, mano. Positivo, o mesmo me matou Ô. 4 vezes. Ô, eu tô clipando aqui até agora. E aqui, ó, já tem mais uma afirmação. Mais uma afirmação que ele tá fazendo zaralho. Já vou tá subir lá. complicado. Demorou. Me leva ali pra safe zone ali que eu vou subir. Me leva pra safe zone Fica ali. esperto aí. Aqui no batalhão Safe Zone. Calma aí, deixa eu ali.